Então, meus amigos, já estão liberados todos os jogos disponibilizados gratuitamente pela Sony para esta quarentena. Nesse vídeo aqui eu vou te ensinar a pegar todos os 5. Como? Então, meus amigos, você deve saber que a Sony anunciou que irá disponibilizar alguns jogos gratuitamente para ajudar nesse tempo de quarentena. Se você não está sabendo, ela anunciou uns 2 dias atrás que irá disponibilizar Journey e Uncharted The Nathan Drake Collection para qualquer pessoa que tenha uma conta na PSN. Então, você não precisa ser assinante de Plus. Na verdade, você não precisa nem de um PS4. Eu vou te mostrar até como resgatar pelo PC. Então, por exemplo, você não tem PS4, você pode resgatar. E lá para frente, quando você adquirir seu PS4, você tem esses jogos na sua conta. Então, tem essa função também. Então vamos pelo primeiro método aqui, que é o mais fácil, que é pelo PS4, né? Só um adendo aqui, são 4 jogos disponibilizados, mais um extra, tá? Mas a gente vai chegar lá. Então é o seguinte, o método mais fácil é aqui pelo seu PS4 mesmo. Você vai vir em PS Store, né? Vai vir aqui em pesquisar. E o primeiro é o Journey, J-O-U. Journey já saiu aqui. Só você entrar nele. E ele já aparece aqui, ó, baixar. Nada mais simples. Aqui, baixar. Pronto, já começou a baixar. Não tem mistério algum, tá? O segundo, vai vir aqui em pesquisa. Vamos aqui, Uncharted. Olha lá, Uncharted The Nathan Drake Collection. Esse aqui, cara, é o seguinte. Ele foi disponibilizado na Plus há poucos meses. Não sei quantos ao certo, mas há poucos meses ele foi disponibilizado. Você pode, logicamente, vir aqui em baixar, né? Ele vai entrar para sua conta. Mas realmente eu não sei se esse jogo, quando acabar a sua Plus, ele vai ser extinto como normalmente os jogos da Plus são. Eu não sei se ele substitui o jogo da Plus, tá? Então, por garantia, como você deve fazer, né? Em caso você queira, né? Você vai vir aqui. Alternar usuário. No meu caso, eu já tenho uma conta criada, mas você vai criar uma segunda conta para poder resgatar esse jogo. Aí sim você tem 100% de certeza que ele não será extinto com o tempo, né? Que ele não será bloqueado, na verdade. Porque esses jogos aqui, eles não expiram, tá? Jogos aqui depois do dia 5 de maio, eles continuam na sua conta. É jogo gratuito mesmo, é dado de presente para você. Valeu! Eu vou só excluir aqui de exemplo. Aquela conta onde a gente baixou primeiro tem Plus e essa aqui não tem. Eu tenho uma conta BR, eu compro a Plus, né? Vou fazer a mesma coisa. Eu criei uma segunda conta e vou aqui em Uncharted. Olha lá, vem aqui. Só clique em download nessa segunda conta. Então pronto. Caso bloqueie, eu acho difícil aqui, porque você não tem nem que resgatar, na verdade. Você clica só em download. Eu acho que nem expira, não. Mas por garantia, você faz uma segunda conta ali e tem 100% de certeza que ele não será bloqueado caso a sua Plus acabe, né? Porque muita gente não tem grana para ficar renovando sempre. Então esses foram os 4 jogos disponibilizados para nós aqui do Brasil e Estados Unidos, enfim, a América como um todo. Journey e os 3 Uncharted remasterizados. Mas tem um jogo extra, meus amigos. Na Alemanha, na PSN Alemanha, a Sony está disponibilizando NEC 2. Acho que é assim que fala, né? O K é mudo. NEC 2, que é aquele jogo com temática mais infantil, mas que por sinal é muito bom. Eu zerei tanto um como o 2. Então vou te mostrar aqui como resgatar o Kinect 2 para você jogar. Então vamos lá, primeira coisa, você vai criar um novo usuário aqui no seu PlayStation. Vai vir aqui alternar usuário, vai vir aqui em criar novo usuário, criar um usuário, aceitar. Seguinte. Beleza, aí a gente vai vir aqui em novo na PlayStation, criar uma nova conta, né? Inscrever-se agora. E aqui a gente vai colocar como país a Alemanha, que é Germany. Escolhe aí, Germany, aqui linguagem, deixa assim, aqui a gente põe uma data,
OK. Aleatória. Vai aqui embaixo. Aqui em endereço, vai colocar um aleatório. E aqui a gente precisa de um endereço de e-mail válido para poder criar essa conta. Um gerador de e-mail fácil e rápido que funciona é o Gmail Nator. Tá? Então você vai digitar ou no seu celular ou no seu PC, Gmail Nator. Vai clicar aqui, ó, em Generate New, ou ele já vai digitar, vai gerar um e-mail temporário para você. Então eu vou copiar esse e-mail gerado aqui e digitar lá na nossa conta no PS4. Então no meu caso aqui é XBG, aí você vai digitar o seu aí. Então pronto, você copiou aqui o e-mail gerado lá, né? Aqui você vai colocar a senha e aqui embaixo você vai repetir, cria uma senha aí sua. E depois a gente vai aqui embaixo aqui em Watchanga. Que merda, Seleciona aqui rapidão. Cria um ID online aí aleatória. E clica aqui na da direita aqui. Depois vai sempre aqui embaixo em aceitar. Da direita aqui. Confirmado, a gente vai nesse na parte de cima aqui, ó. Pelo amor. E-mail, nesse da parte de baixo. Ele vai mandar um e-mail lá pra gente. Pronto, agora a gente volta lá no nosso e-mail, né, que foi criado, e chega aqui um e-mail pra gente, ó, tá? De confirmação da PSN. A gente vem aqui nesse botãozinho azul. Pronto, apareceu isso aqui, já foi verificado, né? Então a gente pode voltar agora pro PS4. Pronto, voltou aqui pro PS4, a gente vem no de baixo, ó. Pronto, só confirmar. E do lado da esquerda. Esquerda aqui, ó. Que é o fazer isso depois, né? Pronto. E só aperta a bolinha. Pronto, até que enfim. Ignorar, isso é besta. Quanto de coisa que a gente tem que apertar, né? Mas beleza, ó, criou uma conta alemã, tá? Então é o seguinte, ó. Esse jogo vai estar em alemão? Não. Ele vai estar em inglês. Inglês é padrão para todo jogo. Né? No mundo inteiro, praticamente tem inglês. Mas aqui a gente vem em PSN Store e vem aqui em cima, ó. Digita Kinect 2. Tá aqui. E aqui, esse Landen aqui, ó. É baixar, né? Pronto. Já está baixando o Kinect 2. Cara, é engraçado. Lá no anúncio foi dito que nessa PSN alemã não estaria disponível o Uncharted. No local, no lugar do Uncharted, teria disponibilizado o Kinect 2. Mas eu estou vendo aqui a propaganda do Uncharted, cara. Ah, não, tá certo. Vendo Journey e Kinect 2. Mas tem uma propaganda ali escrita, né, cara? Que loucura! Pronto, feito isso, você só vai conferir aqui, ó. Se. Em gerenciamento de conta. Se o seu PS4 está ativo como principal, vai aqui, ó, ativar esse PS4 como principal, ativar. Aí, ó, não estava, viu? Você vai ativar como principal para quê? Para você ter acesso a esse jogo mesmo na sua conta, pessoal. Você vai vir aqui, energia, alternar usuário e entra na sua conta pessoal. E o jogo Kinect 2 vai estar disponível aqui para você jogar também. Repito que eu imagino que esteja em inglês. Português, não. Português não deve estar. Mas, cara, é gratuito, né? Um joguinho interessante. Eu joguei o 1 e o 2, cara. É como se fosse ali um, digamos, um God of War, né? Um hack and slash de
infantil, com temática infantil, mas é interessante, é gratuito, né, cara? Lindo. Agora, para você que não tem PS4 ainda, como você vai fazer para resgatar? É só você usar o PC ou seu celular para poder conseguir fazer esse resgate. Isso não precisa ser feito diretamente no PS4. Então você vai criar uma conta, né, e vir aqui na PlayStation Store e fazer o mesmo esquema. Uncharted. Uncharted. Uma conta qualquer, ó. Tá aqui, ó. Uncharted The Nathan Drake Collection. Você entra aqui. Vem. Adiciona ao carrinho, né? Ou em Continue Shopping, porque tem o outro, né? Vou vir aqui. Journey. Journey. Aqui, Collector Edition. Não, é o Journey normal. Vou vir aqui, mesma coisa. Adicionar ao carrinho. E agora sim, eu vou em Show Carrinho. Mostrar carrinho. Meu tá aqui porque essa conta é americana. Não tá em português por isso. Aí a gente vai vir aqui, ó. Proceed to checkout. Ou finalizar a compra, né? Confirmar. Então pronto, ó. Já está na sua conta e não expira depois dessa promoção. Então, quando você tiver o seu PS4, né, mais para frente que você comprar, você vai colocar essa conta aqui sua, né, ou a que você criou para poder baixar o jogo. Então você tem aí pelo menos esses jogos aí para começar a sua coleção. Então é isso, meu amigo. O vídeo ficou até muito mais longo do que eu pretendia, mas eu queria mostrar todas as maneiras aqui de você resgatar esses jogos. Lembrando que você pode resgatar até o dia 5 de maio de 2020, tá? E você pode fazer esse resgate aqui para o seu uso pessoal. Enfim, essa foi a dica de hoje. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, clique no botão inscreva-se e ative o sininho das notificações. Sempre tiverem notícias, dicas, tutoriais, eu trarei aqui para vocês. Então, um forte abraço e até a próxima.